Espía secreto, se acaba. Bom dia. Bom dia. Que missão tem a ver? A ver, você tem que turir na casa de droga. Vim com na bami. Bom, aí eu... Bang, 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 tem outro, bang, corre. Trem, anda pra trás. Corre! Vai escondendo os copetes, quando eu vou escopetes, quando eu vou escopetes. Vamos, 30. Corre! Valia! Bom dia! Bom dia! É, veneno que depende de contei? Sim! Bom, eu. Vanga pinda. Andale! Vamos, Batia! Bate com o meu rata! Quem tá o donho? Minossa! Quem tá o donho? Minossa! Quem põe na o donho, sua? Tira o mata, lá se lhe quem conhece a odonho. Minossa! Tira o mata, o outro. Atire com o mata, bom, como atire com isso, mano. Vampi, que suje! Vente com ele, bicho, suje não. Vamos, goleiro! Mission complete! Yeah. Restaurant, don't worry.